E bora lá, pessoal, para oferta só na internet de Avon, campanha 6. Gente, se vocês estão caindo aqui de paraquedas, eu já gravei a parte de Outlet, campanha 6, e no vídeo eu falo que não tem kits. Porém, o site já atualizou para mim e apareceram kits sim, tá bom? Que eu já gravei e será postado após esse vídeo aqui, tá? Então, teremos três vídeos hoje no canal. Outlet, só na internet e de kits, tá bom? Tem bastante kit legal, então assistam também. E se inscreva, por favor, né? Bora ajudar a amiguinha aqui. Então, começando aqui com oferta só na internet, começamos com parte de maquiagem. Qualquer coisa, vocês pausem o vídeo, tirem print, tá? Já vimos aí Outlet que não tem nada demais. E bora para só na internet. Que aí é relativo, né, gente? Às vezes o que é bom para mim não é bom para você. Gente, tem um kit desse gel bronzeador com mais um outro produto por um preço. No vídeo de kit vocês vão ver. Vocês vão ver o vídeo de kits. Será que temos kit surpresa em campanha 6? Assistam e vão saber se tem ou se não tem. Lembrando que eu estou gravando da tela do celular. Então, pode ser que apareça aí notificações, porque a internet está ligada e eu não desativei notificação, tá bom? Só espero que ninguém me ligue. Vamos lá agora nesses cremes. Melhor que vocês assistam esse tipo de vídeo com a tela deitada do celular, que dessa maneira vocês conseguem visualizar melhor. E desculpem mais uma vez por todos os barulhos. Minha rua é movimentada. Esse farol é o de 25 ml, tá, gente? Vamos indo. O Segno também, de 25 ml. Temos aqui alguns shampoos. Poderia ser um pouco mais barato esse shampoo, né, gente? Porque é 90 ml. Convenhamos que 90 ml em shampoo não é nada, né? Tudo bem que é de homem, homem tem menos cabelo. 90%, né? Claro que tem uns homens cabeludos. Mas, gente, eu acho caríssimo. Poderia ser metade desse valor, R$ 5. Tava muito bom. Eu acho caro. Opa, um pouco mais devagar, Samantha. Vamos indo. Teremos kit de protetores da Kersan também. Aqui as miniaturas Renew. Parte aqui de cabelo só tem a faixa. Parte de casa só temos isso. Aqui algumas necessárias. Gente, essa necessária aqui toda florida, ela é minúscula. Tá caríssima. Ela é muito, muito pequena. Eu já ganhei uma dessa. É muito petitiquinha. Aqui temos o brinco que não quer abrir. E embalagem presenteável que só tem essa caixa. Gente, só. Avon, no começo de ano agora.
Olha, sem comentários. Porque, gente, começo de ano a gente tem que ter muita oferta, até para fazer muita oferta para cliente também. Tipo, liquida geral, alguma coisa assim. Mas ok, né? Então foi esse, ofertas só na internet, que de ofertas não teve nada. De campanha 6 de Dona Avon. E agora assistam o vídeo de kits, que é o último de hoje, tá bom? Beijinhos, obrigada e fui.